Fortes emoções. E seja muito feliz, filho. Muito feliz. Nos momentos finais dessa comovente história. Eu queria pedir perdão por tudo. Que mexeu com seu coração. Hoje começa uma nova vida. Quero saber se está disposta a ser namorada de um médico. Último capítulo de Gotinha de Amor. Nesta terça, após o segundo capítulo de Rosalinda, no SBT.